Esse é o barulho que ela tá fazendo, ó. Do refrigeração na área, galera. Eu vou estar ensinando pra vocês aí como é que saca esse rolamento aqui, ó. Esses rolamentos aqui estão estourados dessa máquina de lavar Electrolux. A gente vai estar substituindo aqui por esses rolamentos novos, tá? Aí, galera, ó, esse aqui eu já tirei, ó. Ó, já tirei. Esse aqui eu já tirei, tá? Eu vou arrancar esse rolamento aí, esse aqui de baixo com essa ferramenta, tá? Esse aqui você pode comprar no Mercado Livre. E agora eu vou estar tirando esse aqui de cima com o saca-polia, tá? Eu vou tirar esse aqui de cima com saca-polia. É bem fácil. Tá vendo que esse aqui, ó, tá inteiro, né, ó? Ó, esse aqui é o originalzão, esse aqui é o bom. Você tira uma garrinha dessa, ó, duas garras, né? É só desparafusar aqui, ó. Tira aqui, aí você encaixa aqui dentro, aqui, ó. Encaixa aqui. Aí você parafusa de volta. É que eu tô só com a mão, só. Tá vendo? É só colocar de novo. Aí ela vai ficar, tá? Eu vou mostrar pra vocês tudo. Vou mostrar pra vocês aí daqui a pouco. Pera aí. Aí, galera, já coloquei, tá? Ó, as garrinhas. É só desparafusar esses negócios aqui nas laterais. Só basta duas, né? Essa daqui de trás dá pra colocar ela de boa. Aí vocês desparafusam essa daqui. Aí vocês encaixam ali e botam de volta. Agora é só rodar com a chave agora aqui, ó. Que vai sacar aqui essa daqui, tá? Já mostro pra vocês aí. Olha aí, pessoal, já saiu já, ó. Tá vendo? É só rodar, eu nem vou gravar porque é bem simples. Aí quando for colocar de volta, ó, coloca nessa marquinha aqui, ó. E depois coloca a polia. Beleza? Pessoal, agora vamos estar tirando aqui com essa ferramenta. Esse rolamento aqui, ó, é bem fácil, tá? É só engatar aqui, ó. Ó, tem uma pontinha lá, tá? É que eu tô só com a mão aqui, tá ruim. Aí, ó, só rodar aqui, ó. Vamos lá, ó. Viu aí, ó? Agora é só rodar aqui com a chave lá, rodar, que ele vai sacar. Já mostro pra vocês aí ele sacado. Aí, galera, eu vou tá mostrando pra vocês aí, ó, rodando. Olha lá, ó. Tô rodando, ó. Ele tá vindo, ó. Caiu aqui. Tá vindo. Vou botar mais perto pra vocês verem, ó. Viu? Tira o... Bem simples, tá? Agora é só colocar o rolamento de volta. E fechou. Pessoal, olha. Depois de ter tirado com o saca-polia, né, que eu mostrei pra vocês aí, sobra essa capa aqui, ó. Aí tem esse rolamento, ele já tá sacado pra fora aqui, mas geralmente ele é rente, né? Topado, tá? Aí você me pergunta, mas pra tirar agora esse rolamento é complicado, né, cara? Ó, você vai em uma metalúrgica, em algum lugar, e manda fazer essa ferramenta aqui, ó. Ela tem que ser rente aqui nas laterais, ó. Tipo assim, eu vou botar aqui, ó. Tá vendo? Eu vou mostrar um aqui, ó. Ó, tá vendo que tá quebrado? Ó, tá quebrado, ó. Isso aqui acontece quando você não tem a ferramenta, tá? Isso aqui foi quando eu tava batendo ali esses dias e sem essa ferramenta aqui quebrou, ó. Com essa ferramenta aqui, ó, certinho, ó, encaixou. Esse aqui geralmente não vai caber aqui, ó. Esse aqui vai caber aqui, ó. Essa ferramenta que eu fiz, ó. Ela cabe de boa aqui, ó. Ó. Aí você pega esse aqui. Esse aqui é uma arte de
de uma serra-copa que eu tenho aqui de sobra, que não tá prestando. Aí, ó, cabe de boa aqui, ó. Agora é só bater com o martelo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Vou tirar aqui e vou mostrar pra vocês aí. Que a câmera tá meio ruim, não vai pegar direito. Mas vocês vão ver aí, ó. Ó, botou aqui dentro, ó, encaixou certinho. Aí você bate com o martelo, ó. Devagarzinho. Vai batendo devagarzinho, ó. Viu? Ó. Tá vendo como é que saca isso aí, ó? Só que você tem que fazer uma que cabe aqui, ó. O rolamento cair aqui dentro, ó. Ó. O rolamento cair lá dentro, ó. Viu? Não é fácil sacar agora. Agora é só virar ao contrário. Colocar o novo, né? Rolamento novo que eu comprei. Coloca aqui, ó. E vai batendo devagarzinho, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Se quiser bater também com esse aqui, ó, com outra ferramenta que eu tenho. Geralmente eu coloco uma borrachinha de ar-condicionado. Deixa eu caçar aqui. Aqui, ó. Borrachinha de ar-condicionado, aquelas que bota no suporte, ó. Bota aqui, ó. Aí vai batendo. Eu não vou mostrar pra vocês ela todo dentro lá, mas depois eu vou mostrar pra vocês o vídeo aí já pronto, tá? Então, pessoal, tô continuando batendo aqui, tá? Vai batendo assim, ó. Vai batendo assim, ó. Na lateral rodando assim, ó. Que ele vai entrando, ó. Viu? Já foi. Beleza? Esse rolamento aqui já foi. Bom, pessoal, estamos indo aqui para a fase final. Olha, geralmente eu coloco aqui uma borrachinha daquelas que coloca pro ar-condicionado, né? Para não fazer barulho, tá? Aí eu bato aqui, ó, até ficar rente, tá? Esse rolamento aqui. Se você também quiser bater aqui, tá? Tem gente que bate, né? Mas eu prefiro, para evitar, batendo aqui. Aí do outro lado é o seguinte. Eu boto uma polia aqui. Não. Tá errado, pera aí. Bota aqui em cima da polia, ó. Depois dele. Fiz uma adaptação aqui, ó. Furei um buraco. Aí eu tenho esse caninho aqui que é ocado por dentro, ó. Coloco aqui. E vou batendo com o martelo. Até chegar lá, ó. Até topar, ó. Tá vendo lá? Aonde que é pra ficar. Pronto, pessoal. Já coloquei a polia rente aqui, batendo. Agora é só fechar e montar o motor. Bom, pessoal, finalizada aqui a máquina de lavar. Trocamos aí o rolamento dela. Tá funcionando normal agora.